de 6 anos morre afogada em obra do GDF no Sol Nascente. Militares do Exército e da Aeronáutica são presos, acusados de integrar quadrilha de tráfico de armas. Casos de assédio a mulheres em ônibus aumentam mais de 60%. Veja também as dicas de diversão para o fim de semana. No sábado tem show do grupo Ruge e no domingo, Milton Nascimento. Boa noite, eu sou a Juliana Cury e o Bande Cidade segunda edição está no ar com as principais notícias do dia. Seja bem-vindo. A gente começa a edição dessa noite com uma triste notícia. A má gestão do GDF fez mais uma vítima na capital. Desta vez, uma criança de apenas 6 anos. O menino morreu afogado quando brincava em uma obra do GDF no Sol Nascente. O caso aconteceu no domingo. Josué Rodrigues foi resgatado desacordado e levado ao hospital de base, mas na quarta-feira ele teve morte cerebral anunciada pelos médicos. A família está arrasada com a morte do pequeno Josué Rodrigues de Apolônio. Ele era o caçula de 10 irmãos e tinha apenas 6 anos de idade quando morreu. A mãe não dá conta nem de falar. Tudo aconteceu a menos de 1 quilômetro da casa onde Josué morava. O local era conhecido como Vila Jerusalém. Esta moradora da região lembra que ali era um assentamento. Eles desapropriaram, tiraram os pessoal daqui. Sim, disseram que ia dar em outro lugar, conforme estão dando, mas ficou assim a obra, entendeu? Não terminaram ainda, porque eles estão mexendo no Sol Nascente, né? Os moradores disseram que a obra começou há aproximadamente 1 ano. Como não há cercas, nem nada que impeça o acesso, as crianças aqui do Sol Nascente costumavam brincar aqui, nesta pequena lagoa, que na verdade é uma galeria de contenção da água da chuva. Só que no último domingo, a brincadeira virou tragédia. Josué estava bem aqui com outras crianças e se afogou. Em nota, a Secretaria de Infraestrutura e Serviços Públicos do DF informou que o afogamento não ocorreu no local da obra de urbanização do Sol Nascente. A secretaria alegou que o acidente aconteceu em um córrego em uma área de preservação permanente. Mas os moradores rebatem a justificativa. É parte da obra dele lá. E outra coisa, eles afundaram lá mais. Lá era rasinho quando eles brincavam lá. Eles chamaram lá, afundaram lá mais, entendeu? Para poder pegar água para molhar canteiro, para molhar a rua. Dá para ver que é da obra, faz parte da obra. Os caminhões pegam água aqui, os caminhões pipa. Uai, se eles pegam terra aqui, tudo aqui, não é da obra. E os caminhões são de quê? Do GDF. A tia do menino lembra que ele foi socorrido por um vizinho, mas morreu 3 dias depois no hospital de base. Quando chegou lá, ele já estava no fundo. Aí o socorro, ele prestou os primeiros socorros, chamou o SAMU. Quando ligaram para o SAMU, eles ficaram perguntando um monte de coisa, pedindo CPF. Aí ele desesperou, o vizinho foi arrumar um carro e levou para a UPA. Da UPA levou para o hospital de Acelândia, depois levou para o hospital de base e lá ele faleceu. A Secretaria de Infraestrutura e Serviços Públicos disse que as bacias de contenção só poderão ser cercadas quando forem finalizadas as obras. E nós vimos aí na reportagem imagens de uma placa alertando sobre os riscos de afogamento no local, que, segundo os moradores, foi colocada depois do acidente. E mesmo que a placa já estivesse lá, convenhamos que nem todas as crianças com 6 anos sabem ler, né? A Polícia Civil está à procura de 2 irmãos acusados de grilagem de terra. O pai da dupla, que é um sargento aposentado do Corpo de Bombeiros, também participava do esquema ilegal. O trio faturou mais de 5 milhões de reais com o crime. Na operação de ontem, o sargento Carlos Eduardo Muniz foi preso pela 4ª vez pelo mesmo crime. Ele é apontado como chefe da quadrilha. Já os filhos dele, Carlos Muniz Filho e Lucas Muniz, seguem foragidos. Todos eram investigados desde 2011 e vendiam lotes na colônia agrícola Águas Claras, no Guará. Se você tem alguma informação sobre esses criminosos, denuncie. Ligue para os telefones 197 ou 98626-1197.
Em nota, o Corpo de Bombeiros informou que o sargento está na reserva remunerada e revelou que há um processo administrativo em andamento contra ele. O projeto de desobstrução do Lago Paranoá apresenta falhas. Na manhã desta sexta-feira, nossa equipe de reportagem flagrou com exclusividade um usuário de drogas no Deck Sul. O governo fez um tour com jornalistas para apresentar os resultados do projeto. Veja. Este vídeo, gravado com exclusividade pela produção da Band, mostra esse homem enrolando um cigarro de maconha que ele fuma em seguida. Ao conversar com o nosso produtor, o rapaz revela que o local também é frequentado por usuários de crack. Mas o povo usa muito aqui também, né, para fumar maconha. Até crack. Quê? Até crack. Até crack. O vídeo foi gravado minutos antes de um tour oferecido pelo GDF para jornalistas pelo Lago Paranoá, com o objetivo de mostrar como está a situação da orla depois da desobstrução da área, que foi concluída no começo deste ano. De acordo com o governo, foram desobstruídos mais de 1,5 milhão de metros quadrados de áreas invadidas que eram usadas em propriedades particulares. Mesmo assim, nossa equipe flagrou lanchas atracadas em decks construídos por moradores do Lago Sul. Em outros pontos, encontramos decks abandonados. Nós preferimos ainda não retirar, porque a proposta a ser apresentada no concurso pode representar o reaproveitamento e a reconstituição de vários deles. Mas o lago está todo desobstruído. Nesses locais que ainda tem lanchas e cercas até a lâmina d'água, é porque os lotes vão efetivamente até a lâmina d'água, como acontece em toda essa região que aqui estamos. Os lotes particulares, eles vão até a água, são escriturados até a água e não vão ser objeto de desobstrução. O governo garantiu que a segurança no local foi reforçada depois da conclusão do projeto de desobstrução. Nós temos uma companhia lacustre que tem se estruturado para atender a todas as necessidades de segurança em volta da orla. E não só a Polícia Militar, como o Corpo de Bombeiros, a Agência de Fiscalização, o Instituto Ambiental, o IBRAM, todos os órgãos estão trabalhando em conjunto para dar segurança do ponto de vista ambiental, mas também do ponto de vista das pessoas e dos moradores da região. Durante o tour com os jornalistas, foram apresentados pontos da orla que estão em obras, como a ligação do Parque Asa Delta com o Parque da Península dos Ministros, uma ciclovia e um deque. O valor dos investimentos em todo o Lago Paranoá já chega a 15 milhões de reais. O GDF organizou ainda um concurso público de projetos arquitetônicos, urbanísticos e paisagísticos para a Orla do Lago. O resultado deve ser divulgado no dia 21 de abril, aniversário de Brasília. Sexta-feira é dia de diversão. Hoje tem show do Léo Magalhães na Bamboa. Amanhã tem Ruge no NetLive Brasília e Vinícius Lobo na Shed. E ainda tem o espetáculo de comédia do G7. Parabéns, você vai ser papai. E como sempre, você, telespectador da Band, é convidado a participar do sorteio de ingressos. Participe, ligue nos telefones 3325-7598 e 3325-1537. O resultado você confere ainda nesta edição do Band Cidade. As construtoras Andrade Gutierrez e Via Engenharia podem ter que pagar os prejuízos de uma conta milionária de água do estádio Mané Garrincha. A Controladoria Geral do Distrito Federal vai abrir um processo administrativo para cobrar das empresas o valor de R$1,1 milhão. Um erro na execução da obra causou o vazamento. Em maio do ano passado, o governo foi obrigado a pagar uma conta de R$1,1 milhão. De acordo com a Controladoria Geral do DF, há fortes indícios de que uma falha na execução da obra pode ter provocado o vazamento. Uma ligação entre uma tubulação que recebe a água da Caesb e os reservatórios que armazenam a água da chuva não deveria existir. O problema já tinha sido apontado por uma sindicância feita pelo GDF. Um processo administrativo deve ser aberto para cobrar a conta milionária do consórcio responsável pela construção do estádio. E as empresas terão um prazo para se defenderem até que seja tomada uma decisão. Último dia do 8º Fórum Mundial da Água. A expectativa é que cerca de 100 mil pessoas tenham passado por lá.
No encerramento oficial essa manhã foi debatido algo que o governo de Brasília tem muito a aprender: o papel das autoridades na busca pela preservação dos recursos hídricos. De acordo com os dados apresentados pelos organizadores do 8º Fórum Mundial da Água, o evento em Brasília foi o maior da história. Contou com o dobro da edição anterior na Coreia do Sul em 2015. Foram 86 mil pessoas de 173 países. Mais de 10 mil pessoas participaram das 350 sessões oficiais. 72 mil visitaram a área de exposições e a Vila Cidadã, onde o público conheceu e interagiu com as novas invenções para a preservação da água. O fórum recebeu 70 ministros de 56 países, 134 parlamentares de 20 nações, 83 juízes de cortes supremas e procuradores de justiça de 57 países. Além da visita do príncipe herdeiro do Japão, presidentes, representantes de organizações internacionais, governadores e prefeitos do Brasil. Nos encontros, as autoridades produziram 6 declarações oficiais, documentos que fixam desejos em relação aos recursos hídricos. Representantes do Ministério Público de 9 países, por exemplo, assinaram uma declaração prometendo zelar pela água como um direito humano. Além disso, houve assinatura de compromissos oficiais com relação ao saneamento básico por governadores, deputados estaduais e prefeitos. Os documentos assinados não forçam os países e estados a nada, mas contribuem para sensibilizar daqui para frente a elaboração de políticas públicas para a preservação e o uso racional da água. Além de discutir a importância da água, foram colocadas em xeque as desigualdades envolvendo o recurso. 884 milhões de pessoas no mundo não têm acesso à água potável. 34 milhões são brasileiros. Desse total, 46% não tem saneamento básico. Brasília sediou o fórum em meio à recuperação dos reservatórios do Distrito Federal. A bacia do Descoberto atingiu 5% da capacidade 4 meses antes do evento. O 8º Fórum Mundial das Águas chega ao fim, deixando um legado histórico para Brasília. E não é apenas sobre preservação dos nossos recursos hídricos. É preciso destacar a organização impecável do Fórum Mundial, pela primeira vez realizado no nosso continente, provando que Brasília, outra vez, suporta e realiza com êxito grandes eventos. E nos faz lamentar que o governo tenha cancelado 3 anos atrás eventos tão importantes para nós, como as corridas de Fórmula Indy, o GP de Moto Velocidade, que é a Fórmula 1 das motos, sem contar a Universíades, terceiro maior evento esportivo do planeta. Assim como o Fórum Mundial deixou e movimentou a economia de Brasília, com dinheiro inclusive nos cofres públicos, todos aqueles eventos cancelados teriam sido fundamentais para ajudar Brasília nessa longa travessia de uma crise da qual ainda não saímos. E agora é hora de falar de culinária em mais um capítulo da nossa série de receitas das sextas-feiras. O repórter Rafael Porfírio visitou um restaurante que ganhou o paladar do brasiliense com uma mistura inusitada entre o Nordeste e a Índia. Anota aí os ingredientes e aprenda a fazer um frango ao molho masala de dar água na boca. Neste aconchegante restaurante na Vila Planalto, os sentidos são aguçados com a mistura das cores, cheiros e sabores entre um estado querido e um país enaltecido. No cardápio do Piauí Índia é oferecido um prato que mostra bem essa fusão. Frango ao molho masala, uma adaptação de culturas que a chefe Nicole Magalhães fez questão de preparar pra gente. O que é masala? A masala é uma mistura de temperos, ou seja, é uma união de especiarias que pode conter 2 tipos de especiarias a 28, por exemplo. Na verdade, a história das especiarias, né, partiu da Índia, África, Portugal e Brasil. Então, muito do que tem lá, né, nesses países em que citei, a gente encontra aqui no Brasil com muita facilidade. Para o molho chegar nesta textura, a masala precisa ser misturada com todos esses ingredientes. Depois de dourar uma cebola picada, ela colocou 2 colheres da pasta de gengibre com alho e pimentões verde e vermelho picados. Depois que tudo isso é refogado com coentro e um pouquinho mais de pasta de cebola com ghee, uma manteiga clarificada, esta mistura brasileira recebe o toque indiano.
E agora que a gente insere nosso famoso garam masala. Com o tomate picado é só esperar alguns minutinhos. Refogado, o molho chega na textura ideal. Muito comum também na Índia a folha de louro. Ela, ao final, traz toda uma presença rica de sabores para este prato. Feito isso, é hora de refogar o frango com aquele jeito nordestino. Você pega o peito do frango, pica ele em quadradinhos e aí coloca um pouco de azeite, um pouco de ghee, que é uma manteiga clarificada. Ou então pode ser a manteiga também, não tem problema, de preferência a manteiga nordestina. Agora é a hora da verdade. É a hora da profusão de sabores. É onde a gente faz a união de tudo que há de bom nessa vida. Olha, enquanto o prato é preparado, eu fiquei aqui tomando essa limonada chamada Piauí Índia, que é feita aí de limão, manjericão e abacate. Uma delícia. Eu acho que a Nicole Magalhães está vindo aí com o nosso prato frango com masala. Chega mais, olha, é um combinado, na verdade, sim, né? Eu falo que é um combinado de amor e sabor. Na verdade, é o resultado do encontro da Índia com o Piauí. Nós estamos oferecendo a vocês um curry de legumes, um creme de trigo, um arroz de semente de mostarda e umas folhas orgânicas como salada para poder fechar com pão chapati e o chutney do dia. Um prato simples que você pode fazer aí na sua casa. Mas olha, antes eu recomendo você dar um pulinho aqui no Piauí Índia, na Vila Planalto, experimentar o frango com masala e outras delícias, outros pratos típicos aqui feitos pela Nicole. Porque olha, só tenho que agradecer, esse prato tá ótimo. Muito obrigado. Muito obrigado. Agora me diz uma coisa, na Índia eles fazem alguma reverência, né, antes de comer, como é que é? Aqui no Piauí Índia a gente faz a reverência, lá na Índia é namastê. Aqui, namastê. A nossa linguagem é namaché. Namaché, então, para todo mundo. Vamos experimentar esse prato, né? Vamos. Tá ótimo. Veja a seguir, GDF vai avaliar rachaduras e infiltrações em estruturas que estão em estado de risco. É depois do intervalo, até já.